Olá, galera, estamos diretamente aqui do Bar do Roberto, na cidade de Sobral, na mesa Lourinho de Fortaleza versus Caranguejo. Numa série de quem faz quatro partidas primeiro. Várias séries aqui com vários jogadores e já teve uma série aqui do Lourinho, o Lourinho venceu e agora é em outra série Lourinho versus Caranguejo. Depois terminar aqui é Lourinho versus Seu José Ayrton. Toda a série é de quatro, quem faz quatro partidas primeiro e o Lourinho dá o partido de uma bola na gaveta e mais uma bola no pano. Então só os adversários só metem duas bolas. Estamos na modalidade de 4x4, bola fechada, diretamente da cidade de Sobral. Caranguejo segura o Lourinho, uma bola e pelo jeito ele vai para a trancada e fazer 1-0 na série, viu? Cadê? 1-0 Lourinho de Fortaleza. Justo o zoom aqui, por favor, tá? Ficar. Você vai ao 20, é? Posso só 10 mesmo? Você vai ao 20, vamos ao 10. É uma decisão doida. A gente tem que ouvir tudo aqui, né? Né, Segredo bem dele.
Se você for mal irmão, ainda vou, mas dá real por forma você. R$100 de conta aí? Vou. Eu vou pagar uma cerveja pra você aí, pra você ir contra mim. Não, hoje não quero não, deixa você pagar amanhã. Tá o cara, viu, cara? Tá o cara. Não, não sei não, só perder. Só bola aí, meu brother aqui. Meu brother aqui. Só tem essa escapada. Quase que ele ia buscar os 20 reais, ó, irmão. Quase que ele ia buscar os 20 reais. Tá valendo. Passa a bola ao Lourinho e faz 1-1 é o placar. Quem faz 4 é o primeiro. É, jogo é Lourinho de Fortaleza versus Caranguejo aqui de Sobral. E aí, Motar? A gente tem que botar 100 no Caranguejo. 100? Tá certo? Que foi que perdeu ontem. Sem nada. Jogou 10, irmão, pra alegrar a cara. Tá aí, como é? Vamos só 50 aí. Eu boto só 50. Eu não perdi meu cavalo sem arcela, não. Vou botar ela pra ele. Essa saída aqui nunca perdeu uma parte de ouro. O cara acerta essa saída assim. Aqui já é um meleco. Ah, também tem que andar mesmo. O Lourinho vai parar também. Fazer um filme aqui de jeito nenhum no mundo do Brasil. Entendeu? Acabou 10
é uma vaca aí, ainda tira o leite em pó na parede aí, que porra é essa? Poxa, é demais, mano. Só um pouco de gente falando. Desenhado. Rapaz, eu pensei aí que o homem ia fazer era aqui. Qual foi ruim pra mim, que eu não armei a bola? Fiquei mal. Ele era na cara dela. Não, era assim mesmo, mas lá por trás. Tá bem, o pé de bola. Tá rastando que é bem dado. Mas daí eu não vi o cara em vez de passar ali, não. Ah! Valeu. O cara vai jogar a bola pegando velocidade. O pato serve isso. O pato é você, que é o dono da sua mulher, né? É que me preocupa na minha vida. E eu tô aqui pra trocar o pano da sua sinuca toda hora. Ô, louco. Ô, é longe. Vai meter a bola dessa onda. Ele vai cair toda hora. Ih, tá estiadinho. Frente. Cadê a estrada aqui? Bola aqui, onde é que tá aqui? O carro não tá vermelho, hein? Aí é tudo. Se a branca ficar, tá vermelho ali, ó. Cai não, a bola aí não. Cai não. Agora ela cai. Vai, deixa ele jogar aí, tá fácil, né? Tá bom, meu Deus. Cegar. Bater também? Vai bater também. A bola caiu. Não cai essa bola. Rapaz, a bola caía porque eu errei a caía. Caiu, só foi depois que eu errei. Dois para o Lourinho, um para o Caranguejo na série de quem faz quatro primeiro, viu galera? Que isso, Lourinho? Vem embora? Valeu, valeu. Sai daqui alvejariano. Essa saída aí é o que, cara? É, toda vez que ele aprendeu a sair, eu aprendi a tirar. Ô, cara, que regra! Tirou já deu essa saída uns quatro vezes, acertou todos os quatro. Não, esse sim, que ele é do bom, ele é do bonito. Agora ele não escapa. Thank you.
Brasil inteiro tá acompanhando essa ajuda, falando essas coisas aí. Faz 3-1 no placar Lourinho de Fortaleza. Quero deixar meus agradecimentos aqui a cada um dos nossos patrocinadores, Eloy Máquina, todo tipo de máquina para panificação, MD Folhada, Melhor Joia, Semi Joia do País, nosso amigo Hernani da Ceará Freio e nosso amigo Renatinho da JBL Bet, o melhor site de aposta. E você que quer nos alugar ou fazer uma parceria aí para levar as mesas novas de sinuca para o seu estabelecimento, entre em contato aí no Instagram, aí, Eliano Sobral Sinuca, deixe seu comentário que a gente deixa seu telefone que a gente entra em contato com você. E também você que vai fazer o seu evento aí, torneio de sinuca, pode nos procurar para a gente organizar o seu evento aí, fazer a cobertura, que estamos junto e misturado, viu galera? Quem não for inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com os amigos, estamos juntos. Sexta-feira, dia 8, estaremos diretamente lá de Itapipoca, no sábado, sexta e sábado, diretamente lá de Itapipoca, um grande evento lá. Maíto de Itapipoca versus... Vai com Deus! Desculpa, cara. Versus Mangabeira e no sábado, Maíto de Itapipoca versus Charles de Teresópolis. Aqui na mesa é Lourinho de Fortaleza versus Caranguejo de Sobral. Água para jogar na porta do carro. Tudo indica aqui que Lourinho vai para a trancada aqui da série, viu? Vai fazer 4-1 na série em cima do Caranguejo. E é isso que acontece, viu? Lourinho faz 4-1 na série. E tamo junto e misturado, velho. Até a próxima.